meu Deus! Olha, presta atenção, Kleber. O palco é aqui, não é? Então, o palco aqui. Aqui o meu sofá enorme, azul, maravilhoso. Coisa linda. E aqui, desse lado, o meu público querido. Porque eu preciso ficar bem pertinho deles. Porque eu preciso olhar no olhinho de cada um deles. Ai, meu Deus do céu! Mas olha só que coisa linda você andando solta nesse espaço. Não é? A gente esquece essa coisa pra ser de sofá, né, Hebe? Eu imaginei uma outra coisa. Quer ver? Eu imaginei uma coisa assim, um circo moderno, sabe? Uma arena futurista, monocromática, com texturas, alguma coisa assim, geométrica no fundo. O que você acha? Você solta aqui, andando de um lado pro outro. Lindo, lindo, gostoso. Muito lindo. Lindo, né? E com o meu sofá azul enorme, vai ficar um... Mas, Hebe, mas um sofá... Kleber! Preciso te agradecer, porque tá tudo do meu jeitinho, viu? Obrigada. Tudo do meu jeitinho, meu amor. Rapazes, olha, tá maravilhoso isso aqui, vai ficar um espetáculo! Agora eu vou atrás do meu camarim. Se o palco é desse tamanho, o camarim deve ser maravilhoso. Eu vou ter que arrumar um sofá agora, porque eu quero um sofá de todo jeito. Ai, Kleber, eu tô amando o público aqui! E aí, Hebe, o que você achou? Tá lindo, né? Não gostei. Não, mas por quê? Não gostou? Não. Não gostei. Eu queria que fosse do meu jeito, Kleber. Mas tá do seu jeito. Você não queria um sofá enorme, azul? Tá aí o sofá. Não, mas eu queria que fosse chique. Uma coisa bonita, exuberante, alegre, cheia de vida. Porque eu tenho que receber bem os meus convidados, Kleber. Os meus convidados são verdadeiras estrelas da vida, entende? Do vendedor de pamonha ao grande cantor internacional. Eu não posso receber essas estrelas nesse frigorífico. Não é verdade, Alencar? O que você acha? Eu acho que você... E eu acho também, se você me permite, falta um bar. Não, bar não. Um bar, sim. Não, Alencar. Um bar, sim. Eu preciso de um bar para apoiar minhas fichas, tomar uma coisinha, botar meu copo, oferecer uns drinquinhos para os convidados. Você não acha, Alencar? Acho... Eu acho que é importante. Realmente importante. Sabe, Kleber, eu vou te dizer uma coisa. Eu sou uma pessoa que gosta de brilho. Brilho. De luz! Eu preciso de luz! Eu não gostei. Não tenho uma lantejola, um... nada. Não sei mais. Uma purpurina. Eu não sei mais o que fazer. Eu não sei mais. Eu tô no meu limite. Calma, eu tô no meu limite. Calma. Eu fiz o... Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos tomar um cafezinho e depois a gente conversa sobre isso. Gostei. Gostei mesmo. Parabéns, Kleber. Gente, uma salva de palmas pro Kleber. Ah, imagina, não, Hebe. Maravilhoso. Ó, daqui. Tem um detalhezinho só que eu vou te pedir pra trocar. Valeu. Kleber, arranca essa cortina de calça jeans que você pôs aqui. Por favor. Ó. Não dá nem pra ver quem sou eu, quem é a cortina, ó. Não faz isso. Eu preciso de uma entrada triunfal, entendeu? Que nem uma estrela de cinema. O meu público merece tudo bonito pra eles. Eu tenho que estar bonito, o cenário bonito, tudo bonito, tá? Mas a cortina tá linda aí, Hebe. Não vai ficar bom uma entrada por aí. Vai sim, querido. Você é o máximo. Você consegue.